Manda bala, manda bala. Abraço, boa palestra. Então, obrigado, Jordão. Obrigado de coração por tudo. Obrigado, é, todo mundo que está assistindo aqui com a gente. É, eu, eu, primeiro eu queria queria compartilhar um negocinho com vocês, uma, um bastidor. Vocês conhecem bem o Jordão, né? E, e ele, para quem não manda o tema da palestra, ele escreve o tema da palestra, né? E aí eu olhei o tema da palestra, eu olhei rápido assim, eu falei assim, nossa senhora, gente, é, por que, que o Walking vai, vai, vai te levar para o topo? Né? Eu bati o olho assim, eu falei, gente do céu, a coisa que eu mais tenho pavor é de ser dono da verdade, de alguma pretensão de, de quem sou eu, né? Cada um tem as suas verdades, né? Quem sou eu para falar de topo dos outros. Aí eu fui olhar bem aquele tema: assim, olha como é que esse Jordão, ele achou que eu ia me pegar na curva. Olha como é que esse Jordão é, ele é, ele é esperto mesmo, né? Eu, primeiro, que o porquê dele tá tudo junto. Então não era uma pergunta. Ele tava afirmando que vai levar pro topo. E o segundo é que ele não pôs que porquê ou o Walking vai levar você pro topo. Ele pôs assim, ó, por que afirmando? Walking together vai levar você pro topo. Então não é o... não somos nós, não. É porque que caminhar junto vai levar a gente pro topo, ou pro seu topo, ou para onde você quiser. Porque, poxa, together, gente, together. Aí sim, aí eu concordo. Aí não tem pretensão nenhuma. Aí eu acredito de verdade que a gente precisa estar junto mesmo, que vem. que você ajudando os outros volta pra gente, então você tem que ajudar os outros, é together, tem que ajudar, ajudar outra pessoa. Então aí eu tenho certeza. Então olha como é que ele foi cirúrgico na hora que ele criou esse tema porque o Walking Together vai te levar para o seu topo aí, para o topo, poxa, que fantástico, Jordão, vou usar esse tema mais vezes. Então, já falamos de generosidade, né? de, de, de ajuda, ajuda, ajuda que volta. E, e para contar para vocês um pouquinho do Walking, é, eu, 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 o certo, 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 seria eu contar um pouquinho da minha vida, da história, assim, é, que eu conto, mas eu já contei é, em algumas vezes em alguns epicentros. Né? Então, é, se você quiser conhecer a essência, os detalhes de como que nasceu isso em 2010, 2011, coloca lá Fábio Fernandes, Walking Together, epicentro, assim, que vai aparecer aí o, o, a historinha, a essência, minhas verdades fundamentais. Porque se eu fosse uma empresa, se eu fosse um evento, se eu, fosse, eu seria o Walking Together. Então, é, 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 é com muito carinho que eu tenho essa história para compartilhar com vocês, que o walk só foi possível... Vocês não reparam não que eu estou num lugar bem gostoso, que está tudo aberto aqui, então às vezes quando passo uns acelerando. Mas vamos lá. É, eu O walk só foi possível por, por uma estratégia que eu humildemente criei de trabalhar por tempo e não trabalhar por dinheiro. Eu vou repetir até. Trabalhar por tempo e não trabalhar por dinheiro. Então eu tentei humildemente resolver o problema tempo da minha vida, é, ter tempo. Então eu tentei trabalhar por tempo. Não estamos falando de quantidade de dinheiro, não estamos falando de rico, pobre, estamos falando de prioridades, de custo fixo, de venda, de, de, de estratégia de vida, meu, de valores fundamentais. Então, quem quiser saber um pouquinho mais é, desse planinho de vida, coloca lá que eu conto detalhes desse planinho, como é que foi montar esse planinho de vida, tá? Então. Uh, pessoal, indo direto, pulando essa historinha, indo direto uh, ao ponto, o Walking só pôde existir porque uh, eu tenho tempo. Então, eu sou uma pessoa com tempo, humildemente falando, eu sempre gosto de falar isso aí. Por que, que isso é tão importante eu dizer? Porque o Walking é feito com amor. Então, assim como o Epicentro, não precisava estar sendo feito. Então, o Epicentro não estava precisando existir. O, o, o walking together não precisava existir. Só que já que ele existe, já que dá vontade de, de fazer ele, a gente faz com um amor que fica muito gostoso, gente. Fica muito bom. Então, é, é, esse fato do Jordão não precisar de ninguém que está aqui e ninguém precisar do Jordão, isso dá uma liberdade que é assim que eu resolvi tocar minha vida: de não precisar fazer nada. Porque aí você faz com amor. Porque o ser humano, o pessoal fala assim: ah, tem que fazer o que ama para ser feliz, né? E, e aí eu, eu, eu falo, mas o que, que eu gosto? O que, que eu amo fazer, né? Não, não sei, não sei. Como é que eu... Aí eu fui descobrir que o que eu amo fazer é aquilo que eu faço quando eu não tenho nada para fazer. Então, é, essa é o pilar, essa é a essência do walk. Então, para fazer o walk, você não, você não pode precisar fazer o walk. Aí, não acabou. não vai vai, vai vai empurrar a coisa. Um dia. E é assim que eu toco a minha vida com a minha com meus, com meus clientes, com meus negócios. Poxa, ninguém pode precisar de mim. Tem que estar comigo porque quer. E eu, e eu, e eu também tenho que fazer porque eu quero. E aí as mágicas acontecem. Agora eu não precisava estar aqui. Vocês não precisavam tá me ouvindo. Então eu estou dando o meu melhor aqui porque vocês estão pondo o seu, o que vocês têm de melhor, que é o tempo de vocês. É o tempo de vocês para estar aqui me ouvindo. Então quando a gente faz com esse amor, sem precisar fazer Coisa muda tudo. Então, eu tenho eu tenho um, um, um carinho tão grande pelo Walk, porque ele começou por volta de 2010. Mas eu tenho uma pequena história antes, que é o seguinte: eu estava morando em São Paulo, eu cresci em Ribeirão Preto, mas eu estava morando em São Paulo, que eu fui empreender, fui montar meu, meus negócios lá. Eu tenho hoje uma distribuidora, uma importadora de alimentos, enfim, eu eu, eu tenho uma, uma, uma trajetória em São Paulo. E aí, em 2007, eu casei. É, e a minha esposa é de Catanduva. Aí eu de Ribeirão, ela de Catanduva, a gente morando em São Paulo. A gente falou assim: Poxa, vamos criar as filhas lá em, no interiorzão, né? Vamos voltar para nossa cidade, né? Para que, que a gente quer ficar aqui? Poxa, a gente pode trabalhar remoto, faz as coisas de lá. E aí eu estruturei minha vida para ter tempo, né? Então eu tenho tempo. Então além de ter tempo, eu queria trabalhar de onde eu queria, né? Humildemente falando, hein, gente? Bom, é, aí pessoal, eu cheguei, olha só, cheguei em, em, em Catanduva. 2007, e minha mulher ficou grávida em 2009. É, eu falei, nossa, gente, como é que conhece gente? Como é que conhece gente aqui nessa cidade, né? Estava lá, é, cidade de 118 mil habitantes, né? Eu falei, nossa, como é que conhece gente? Aí, aí eu, eu só conhecia a família dela, né? Conhecia só os primos, os parentes e tal. E aí eu falei assim: bom, já sei. Já sentei com, com o Otávio, um, um primo da minha mulher, e falei assim, pô, vamos montar uma lista de 33 nomes de pessoas formadoras de opinião de Catanduva. Que é o quê? Dono, filho do dono, cara gente boa, cara pode ter dinheiro que for, mas é mala, bandido, deixa fora. Cara pode ser, cara pode não ter nem não ser poderoso, não ter nem nada da empresa, nada não, mas ele tem aquele brilho ele no olho, coloca o nome dele na lista. Vamos trazer essa lista: 33 nomes. A gente mandou uma carta para cada um deles lá em 2010. Né, olha só, aí, aí, falando assim: Ó, seu nome foi pensado para estar nessa lista, e então, e nós vamos fazer um encontro, mas só que você não precisa pagar nada para gente, não. Os caras até olham meio assim, né? Na hora fala, que onde que quer chegar, né? Aí eu falei assim: a única coisa que você precisa fazer é chamar duas pessoas com o mesmo perfil que você. Imagina só. É, lá atrás, assim, olhar uma lista, chegar uma carta do cara, nem me conhecia direito. Chegou lá, assim, aí pegou e falou assim: Bom, eu não perco, né? Cidade pequena não tem nada, né? Aí a segunda coisa que ele pensou, entendi o que eles querem. Entendi o que eles querem. Não vai chamar um bandido, vai chamar um cara com aquele perfil dos 33 nomes, aquele, Eu mandei a lista, né? Quem que eram os caras? Aí aí eu pensei assim: bom, isso eu já tava, já conheci o epicentro, né? Aí, aí eu peguei, olha só, pessoal, eu peguei, cheguei, cheguei e falei assim, bom, como é que seria o evento ideal, né? Como é que seria o, o um evento da, da natureza? Foi bom, lugar legal. Então pegamos um barzinho legal, o melhor barzinho da cidade. Fechamos ele, comida, boa, bebida boa, cerveja gelada lá, tal. Tá, no palco, pode beber no palco, porque não, né? só criando um evento, vamos fazer aquela informalidade, né? Então, conteúdo legal, conteúdo diversificado. Não precisa ser um, igual o TED, 18 minutos. Pode ser um, um. Pode ser dois minutos, que eu sobe no caixote que a gente trouxe do Epicentro. No caixote do do, do, do Walking. Então, a gente está com o caixote escrito Epicentro. É, a gente pegou várias coisas de vários eventos, de TED, Startup Week, Hackathon, tudo quanto é coisa, e pôs lá. Então, é, além disso, gente boa. Por quê? Pô. Amigo e amigo de amigo. Então a lista formou a lista, né? Então, gente, o evento era o evento perfeito, assim, né? Igual a gente está aqui, assim, só que um outro conceito vocês vão entender. E aí, aí a gente pegou e bom, então vamos lá, fizemos o primeiro, em Catanduva, lá para 2010, por aí. Aí, pessoal, pô, terra de cego, cidade pequena, não tem nada, né? Poxa, fizemos tudo direitinho, amarramos lá, backdrop, tudo bonitinho, né? tal. E aí, gente, foi um sucesso. Aí o pessoal falou: Nossa, que legal, Fábio. Quando é que é o próximo? Aí vamos fazer outro. E começamos, tal, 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 tal. Gente, vocês estão percebendo que eu tava querendo fazer amigo. Não tava falando de negócio aí, né? Porque a gente fala primeiro de amigo, depois a gente fala de negócio. Se, se deu negócio, deu. Não deu, tá bom também, né? Eu queria fazer amigo. Bom, aí, pessoal, começamos a fazer. Aí o pessoal falava assim: Fábio, cobra da gente. Senão vocês vão desanimar de, de, de fazer. Eu falei, gente, nós já, pô, nascemos animados já. Olha o Jordão, você acha que ele quer o dinheiro dos seis? Ele vai fazer, tendo dinheiro, não tendo, tendo gente assistindo, não tendo. Ele vai fazer, vai fazer. Então, nós também, nós também. Nós vamos fazer, independente de qualquer coisa. Então, a gente é independente. Então, a gente montou um modelinho de evento, custo zero. Custo zero. Então, nós, nosso evento é custo zero. Então, tem patrocínio, tem, não tem. Não tem problema, não. é Bom, aí, beleza. Aí chegou um rapaz. Falou assim, poxa, eu queria levar para Cravinhos o Walking. Eu falei, mas onde é que é esse negócio? Pô, lá nada de gal tem Cravinhos, né? Cidade pequenininha então tá? Vamos fazer em Cravinhos. Aí depois saímos em Cravinhos, fomos para São Carlos. Aí depois fomos para Araquara. Aí fomos para Piraça, Bauru, Araçatuba, Pompeia, Assis, Varpa, Tupã. É, entramos em Presidente, Pri Presidente Pitácio, é, Morro Agudo. Aí a gente entrou em Minas, Pós de Caldas, tem Tupaciguara. A gente entrou em Guaxupé, entramos no Rio de Janeiro, Teresópolis, Petrópolis, entramos, entramos em, no Goiás, é, Rio Verde, entramos no Rio do. Agora tamo, tamo Já tem gente. Olha aqui, não, em vez de eu mostrar. Olha é... que legal, gente. Vocês estão vendo minha tela aí, né? É... Mas olha aqui, ó, olha o nosso mapinha aqui. Olha o nosso mapinha. Vamos olhar, vamos, olhar no, no aqui, ó. vamos olhar no original aqui, vamos olhar no original para vocês darem uma olhadinha aqui, ó. Olha aqui, olha que bacaninha. Olha onde a gente está. Olha onde a gente está. Já passamos 70 cidades, olha só. E só cidade pequena, gente. Só Onde ninguém faz nada. É cidade carente, vamos dizer, de atitudes bem legais, né? abaixo de 350 mil habitantes, a gente colocou o escopo nosso. E a gente mapeou, e olha aqui, olha aqui olha o tanto de cidade que tem. Olha só, começou aqui tal, tal. e tal, mas olha, aqui, olha que bonitinho isso aqui, eu vou apertar onde queremos chegar, a gente precisa mudar isso aqui para onde vamos chegar, olha aqui, opa, olha lá, olha que legal. <laughs> a gente já mapeou todas as cidades do Brasil, nós vamos estar com... Nós vamos estar com... Isso aqui é a primeira fase, viu? Depois nós, nós pegamos os índices lá de, de, de tamanho versus... A, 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 ao Índice de Desenvolvimento Humano e tudo mais, cruzamos algumas primeiras cidades, e depois vai para duas mil cidades. Já tem gente aqui ó, no Canadá, já tem na Espanha, já tem na Noruega, na Austrália, então vai ficar bonito, vai crescer. Então, então pessoal, a gente criou um modelinho para fazer, para rodar, para juntar gente boa e do bem em cidades pequenas. Gente, tem mais cidade pequena que grande, né, Henrique? Vamos pegar as cidades pequenas, pois todo mundo fica só lá. São Paulo, São Paulo, São Paulo, Rio de Janeiro, os grandes centros, vai no máximo para um Ribeirão Preto e tudo mais e tal. Mas nas cidades menores, não tem. Então já fica ligado aí. Toda vez que eu falo com a turma do Epicentro, surge mais um monte de cidade. Nós vamos estar em 2022, 400 cidades. Depois eu projeto para duas mil cidades do mundo. Então, pessoal, olha que legal. A gente criou é, o nosso. Então, vou mostrar aqui para vocês. Olha que legal aqui. É, tem um videozinho. Deixa eu ver aqui, dá para passar? Ah, acho que vai dar para passar. Não, eu não vou nem passar o nosso trailer aqui, porque se aperta aqui, entra lá, wt99.com.br, vocês vão ver o nosso trailer oficial. É dois minutos, mas depois põe som, faz bem gostoso assim, tá? Entra no site lá e aqui, é o site nosso aqui, ó, WT99, aqui, ó. Primeira plataforma de conhecimento de negócio network decidiu não estar nos grandes centros. Poxa, é isso aí, ó, tamo aí, decidiu o que a gente não quer. Depois entra no site, lá tem um videozinho, nosso trailer legal. Instagram, olha lá, bem-vindo à Era da Generosa, porque a gente acredita que ajuda ajuda os outros, sai ajudando, que volta para você mesmo. Eu, só do que eu entrei aqui eu já tinha mais gente falando. É, do do ajuda, ajuda que volta, né? Então, aí tem as nossas redes sociais tal, tem a nossa. A gente criou a nossa rede social mesmo. Então, depois vocês entram aí também, que tem a nossa própria rede social para o pessoal que tá, para os Walkers. Aí tem a área do piloto que é para ajudar. Quem quiser levar para sua cidade me chama aí. É, é, que a gente explica como é que funciona, que tem todos os vídeos gravados de como é que monta uma unidade, Aqui os quadros, os eventos. E olha aí o que vem por aí, ó. O que vem por aí, ó. Olha só, gente. Ó, a nossa Station 99, que são, vocês aguardem novidades. Mas são espaços de coworking para cidades pequenas em container. Onde não tem lugar muito legal para trabalhar a cidade pequena, nós vamos levar nós todos conectados tal, dentro de uma causa. Olha só que legal, ó. Então tem o nosso programa aqui, Starting Together, que é um programa de aceleração para startups, porque, olha só, pessoal. Olha só que bacana. Então, a gente tem, a gente tem o quê? É, a gente traz gente boa. Primeiro começa gente boa. Aí... Essas, gente, essas pessoas legais do bem, a gente faz assim, pô, tá ruim, muda, não reclama. Como é que eu posso te ajudar? O cara inspira. Ah, não, tá boa minha vida. Então beleza, vem curtir com a gente. Ah, não, quero mexer alguma coisa, quero melhorar. Então tá bom, a gente inspira o cara a ter atitude. Aí a gente dá ideia do que ele faz, dá ideia do que ele fazer, beleza? A gente dá ideia do que fazer. Aí ele tem a ideia, aí ele vai achar um sócio, um parceiro, um amigo lá para ajudar ele a fazer. Aí a gente pode ajudar ele com outro sócio, investidor. Pode ter um sócio investidor. Então, para quê? Com dinheiro é, do próprios Walkers, hein? a gente está montando um fundo agora que é só pegando dinheiro dos próprios Walkers que às vezes querem investir em projetos e tudo mais para investir em projetos de desenvolvimento das cidades pequenas. Então, então beleza. Então, ou arruma um sócio ou o nosso próprio fundo ajuda. E aí, pessoal, a gente tem é, conteúdo para ajudar na gestão. Então, tem lá gestão e tudo mais, tal. Então, beleza. Então, aí depois tudo para gestão do negócio para crescer a startup dele ele ou negócio tá, tecnologia ou não que ser vai montar um restaurante pode ser também aí a gente tem a comunidade para ajudar eles escoar os produtos dele olha só como é que a roda gira então poxa, é, é, aí a gente criou um super marketplace tá vendo um super marketplace com, com, com a, a subtick Ô oh, Luan, Luan deve estar assistindo a gente aqui. O Luan criou toda essa plataforma aqui e está tá ajudando aqui a gente a, a, a tornar o nosso sonho realidade. Então, é, nós estamos aqui, num, num, ó, nós aqui lá na, no, no, na Times Square. Ó, small towns, big people. Pô, não é? Não é legal, pessoal? Olha só que legal. E aí o pessoal fala, mas Fábio, mas por que, que você está fazendo esse AUE todo, né? Para que, que você está. Gente. É muito gostoso. Sabe aquela sensação quando você ajuda os outros e, e o cara fala assim, nossa, obrigado, né? Obrigado. Essa sensação é tão gostosa que a gente falou assim, vamos criar uma plataforma para ajudar a gente. A ajudar a gente. Então, nossos coordenadores lá, esse pessoal que, que a gente está falando, cada um, cada um que a gente chama de piloto, Cada um desses aqui de cima, aqui é, cada um desses, eles falam assim, nossa, que gostoso, eu ajudei aquele cara lá, pô, volta para ele, que volta para gente. E a roda gira, aí ele ajuda a comunidade e por aí vai. E aí, pessoal, é, tem gente que não entende mesmo assim por que, que a gente faz assim, mas, Fábio, por é porque você não cobra nada. Dá... Gente, depois, olha só o tanto de gente dá para rentabilizar e monetizar, tem muito, mas não tem problema, calma, calma, primeiro eu quero fazer amizade, depois sai negócio, e não saiu tá bom, entendeu, então depois a gente sai então, gente, é, é, por isso por isso que eu falei assim, ó, eu precisava resolver o problema tempo da minha vida, né então, para ter tempo, e não é muito dinheiro não, é plano, é um planinho isso tá lá na outra palestra, depois vocês dão uma olhadinha lá, então, quando quando a pessoa vem numa cidade nova a gente tenta entender, quais são os três principais problemas da cidade, quais são as três principais vocações da cidade, como é que a gente pode ajudar, como é que esses 99% vamos dizer assim, primeiros caras aí do bem da cidade podem ajudar. E isso ainda gera negócio, porque resolver problemas dos outros é o fundamento do empreendedorismo, não viu o Jordão falando? Então, você resolve o problema e se monetiza depois, tá ou não, ou pelo menos vai morar num lugar melhor, quer morar numa casa boa... Ajuda a sua casa, quer morar numa cidade boa, ajuda a sua cidade no país, bom, ajuda o seu país. Quer morar no, no, no mundo melhor, ajuda no seu mundo. É então, então por isso que a gente acha, por isso que o Jordão fala: assim, não fala na generosidade, porque não é o generosidade aquele de bonzinho e tudo mais, não? Tudo bem, tem gente que é bonzinho, tem, o que importa é ajudar. Sai ajudando que vai voltar para vocês. Então é uma, é, às vezes, é quase até um egoísmo solidário, né? Sai ajudando todo mundo aí, sai ajudando, você vai, volta mesmo. Isso na prática. Gente, eu já perdi, o, eu, eu, os outros me ajudam, é impressionante, os outros me ajudam. Então é, eu saio ajudando mesmo. Então, quem eu puder ajudar aqui, pode me falar. Então, se, quem quiser meu celular aí, pode, pode pegar. Então, Jordão, pode passar, está autorizado. Então, para fechar com vocês aqui, que eu estou de olho aqui no tempo, quem, quem não entende por que a gente faz isso, tem uma historinha que eu queria fechar com vocês. Chegou um dos, um dos últimos Walking, né? Lá em Catanduva. Chegou o garçom. Chegou o garçom que estava servindo a gente no, no evento ali. E falou assim, senhor Fábio, um dia o senhor pode falar comigo? Eu falei, ô oh, louco, meu amigo, para com isso, rapaz, eu fico até sem jeito, cara, que okay? isso? Você me constrange assim, ué. Você, você, você fala aí, cara, pega meu celular, fala agora, né? Oh, beleza. Ele falou, não, sabe o que é, senhor Fábio? Eu, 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 eu sirvo vocês aqui desde o primeiro Walking, lá em 2010, 2011. Eu falei, eu sei, poxa, sempre vejo você aí. Então, eu queria te agradecer e te falar que de tanto eu ouvir vocês falar que tá ruim, muda. Vai, vai vender, é, vai empreender, vai arrumar seu caminho. Eu queria te agradecer, te falar que eu não, sou, não tô mais aqui como garçom. Eu falei, mas como assim? ele tava servindo, né? Aí, eu, aí ele falou assim: não, sabe o que é? Eu montei uma empresa de bartender, tô prestando serviço nesse bar, mais um monte de outros bares, e esses garçons aqui são meus funcionários. Eu falei, rapaz do céu. Não era nem para você esperto, inteligente, de pegar o recado e mudar a sua vida, cara. Tava, tava na tua mão. É o que o Edu Lira ela fala: não importa onde eu vim, o que importa é para onde eu vou. E eu falo, meu, isso é melhor que dinheiro. Isso é melhor que dinheiro. E eu faço isso com cada vez mais amor, porque você ajuda, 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 ajuda. Volta, volta, volta. Eu falei, gente, é bom demais. Então eu, eu, eu queria agradecer. O Jordão, agradecer todo o time. Tem muita gente envolvida aqui, voluntários, para fazer esse evento acontecer. Eu quero vida longa para o Epicenter, vida eterna, né? Porque o Jordão não morre, o Jordão vai ficar que nem o sol, né? Então, ó, o Júlio aí. Então, pessoal, eu queria agradecer de coração a vocês. Dizer que quem quiser é, levar o Walking para sua cidade, a mãe entra pelo site lá, manda uma mensagenzinha para gente. Vamos levar para mundão aí. Só cidade pequena. Luxo de cidade pequena. Né, Jordão? É isso aí? É isso aí. É isso aí.